dia de arrasar, Kires. Só nesta segunda, o menor preço. TV LCD 32 polegadas a partir de R$899 à vista. Notebook com Windows 7 a partir de R$899 à vista. Lava-roupas 10 quilos a partir de R$899 à vista. Mas é só nesta segunda mesmo. TV 32 polegadas, notebook ou lava-roupas, apenas R$899 à vista cada. Pesquise e comprove. Dia de arrasar, Kires. O menor preço.